Great work. Começa na frente, tu começa na frente. Você que começa na frente. Parou! Você começa na frente. Vambora que ele já tá com medo, vambora que ele já tá com medo. Ele sabe quem tu é. Ele sabe quem é você, meu irmão. Ele já tá com medo, escuta, ele já tá com medo. Ele já tá com medo, escuta. Boa tarde, ó. Ele não vai te puxar porque ele sabe que tu vai passar. Ele não vai te puxar porque ele sabe que tu vai passar, escuta. Terminou? Não fala, por favor, não fala. Good job, Carlos!
One minute, fica aí, Mochê, one minute. Fica aí, bicho. Caralho, isso é tudo fácil, né, viado? Um especialista.